gostos não se discutem e são para reproduzir sem interrupções. Ouve música sem anúncios e offline com o Spotify Premium. Atualiza para o Premium e ouve à tua maneira. Toca na faixa para saber mais.
Thank you.
A minha resolução de ano novo? Poupar! Como assim? Mudei para a Endesa e tenho o melhor preço de luz e gás. Aproveita também! Se mudares este mês, ganhas um bónus de 70 euros. Ah, mudar é tão difícil! Não, eles tratam de tudo! Fantástico! Ano novo, poupança nova? Escolha um amanhã melhor. Liga 800 10 10 30 ou visite escolhaendesa.pt. Thank you.
Thank you.
Qual é o teu estado de espírito? Atualiza para o Spotify Premium e vive os teus sentimentos enquanto ouves música sem anúncios. Atualiza para o Premium e ouve à tua maneira. Toca na faixa para saberes mais. Thank you.
Thank you.